está no ar o quadro da Toda Esquina aqui no programa Forma. Márcia, nos programas passados nós apresentamos vários ambientes na Casa Cor São Paulo 2011 com a participação da Toda Esquina, já que Toda Esquina é patrocinadora nacional de Casa Cor. Isso, Fábio. Esse ano tivemos o lançamento da coleção Vida. Uma das melhores e maiores mostras que tivemos foi a Casa Cor, com vários profissionais participando. Um dos principais, Joia Bergamo, com a Casa Primal. Foram vários ambientes, um loft onde a gente conseguiu expor vários produtos de todos os ambientes. E a Toda Esquina também participou da premiação anual da Núcleo Interior, já que Toda Esquina é associada Núcleo Interior, e a premiação aconteceu lá em Campinas, no Hotel The Royal Palm Plaza. Isso, Fábio. Com 3 meses de núcleo em Ribeirão Preto, tivemos vários profissionais pontuados e premiados já, porque no Núcleo Interior o profissional ele pontua e ele já ganha atingindo a pontuação de acordo com cada premiação. É bem interessante, né? Porque, como você falou, na Núcleo Interior ele atingiu a pontuação, ele garante o prêmio. E ele, vários profissionais podem ganhar o mesmo prêmio. Isso, inclusive nenhuma associação até hoje em Ribeirão pontua dessa maneira, porque até são prêmios, estilo de premiação patenteada pelo Núcleo Interior. São várias cidades, inclusive, se o profissional tem um cliente que mora em Campinas ou que mora em Limeira e às vezes ele quer comprar lá, ele compra lá, fazendo parte do Núcleo Interior, o profissional também pontua. É, além de Ribeirão Preto, além do profissional pontuar aqui através da Toda Esquina na Núcleo Interior, ele também pode pontuar em lojas em Americana, Campinas, Limeira, Piracicaba, Rio Claro, São Paulo e Sertãozinho. Isso, e aqui em cada loja associada do Núcleo Interior, nós temos a relação das lojas que são associadas ao núcleo, onde o profissional pode escolher para ir fazendo a sua pontuação. É isso aí, vamos convidar você, profissional, vem até aqui na Avenida João Fiuza, 1100, na Toda Esquina, se informar melhor. Aqui a Márcia tem todas as informações para você fazer parte da Núcleo Interior, né? E também, lógico, do sistema de pontuação. Além de você pontuar na Núcleo Interior, você também tem a pontuação no programa de fidelidade especial da Toda Esquina, que é o Lá Vou Eu. Márcia, mais uma vez, muito obrigado. Parabéns pela participação da Toda Esquina na Casa Cor São Paulo 2011. Ambientes lindíssimos que o pessoal acompanhou durante toda a nossa matéria de hoje. E você, profissional, venha com seu cliente, faça parte dessa grande parceria com a Toda Esquina e também faça parte da Núcleo Interior e também do programa Lá Vou Eu, da Toda Esquina. E Toda Esquina aqui em Ribeirão Preto, é na Avenida João Fiuza, 1100? Isso, 1100. Nosso telefone é 3941-5530. É isso aí, muito obrigado, Márcia. Venham conhecer a nova coleção Toda Esquina, coleção Vida, aqui na Avenida João Fiuza, 1100, em Ribeirão Preto.